Hora da melhor micropigmentadora do Rio Grande do Sul. E eu digo com muito orgulho isso, porque além de amar o trabalho dela, ela é queridíssima, ela é um amor de pessoa, não é? E quem fica tua cliente nunca mais larga, né, Jo? É verdade. Por tudo, gente. Primeiro, porque o trabalho dela é maravilhoso. Segundo, porque o método Joselaine Bruno é único, ninguém faz igual. E terceiro, porque ela é um amor, então a gente não consegue largar mais. Qual é a diferença do teu método para os outros, Jo? Eu acho que a questão, Carmen, da quantidade de pessoas que a gente acaba atendendo diariamente, prática, a máquina, os erros e os acertos, né, fazem com que a gente atualize os métodos, né, embora tenha muitos métodos hoje no mercado, mas sempre é aquela coisa do resultado, a satisfação do cliente, o retorno, a indicação que, gente, né, tirando assim o pessoal que vem do programa, mas as próprias pessoas do programa indicam, familiares, amigos. Então o telefone é uma loucura em função do resultado, da qualidade. E isso elas, é incrível. Ah, né? Ela é uma coisa que transforma o rosto. É a plástica mais barata que existe. E é impressionante, né? Não é, Jo? Como hoje as pessoas têm essa consciência do quanto uma sobrancelha bem feita faz diferença, rejuvenesce. Não é? E te deixa assim, porque a sobrancelha é a moldura do rosto. Não é? Com Hoje certeza. As pessoas não aceitam mais qualquer sobrancelha. Não é? E não tem, gente, liberdade maior do que tu entrar no banho, tu acordar de manhã e tu tá com a mesma sobrancelha, né? Sim, é outro astral, né? Por isso que eu faço a avaliação gratuita, porque não tem como a pessoa se visualizar sem fazer a avaliação. Não. Ela tem que olhar como ficou o formato. E é, Carmen, no rosto. Com certeza. Tu lembra que foi contigo assim, né? Comigo foi assim. Desenhei e tu, Jô, não acredito que vai ficar assim, lembra? É. E aí eu te vai ficar assim, mas vai pegar, e te vai. E foi a primeira vez, gente, assim, ó, que eu me acertei com o formato e que me durou tanto tempo, porque a sobrancelha não grava pra mim. Eu não sei se é minha pele ou se era o que. Mas a da Jô. Não sei qual é a mágica que ela faz, mas a da Jô dura. Realmente, tem pessoas que têm uma dificuldade maior, Carmen. Eu não vou dizer que não. Inclusive, eu chego a fazer 2, 3 retoques, mas pega. Pega. Não aconteceu da pessoa dizer, realmente não pegou, saiu tudo. Porque tem muito aquela coisa da maneira de colocar o pigmento, o equipamento conta muito. Com certeza. O produto utilizado, os cuidados pós. Que, né, agora eu tenho, inclusive eu mandei fazer um produtinho que agora eu tô dando pra cliente esse produto pra ela usar no pós, porque era uma confusão. Eu uso isso, eu uso aquilo, então agora não tem mais problema. Isso aí ajudou, facilitou até pra mim, porque elas me ligavam, né? Então tá bem, bem legal, assim, tá melhor ainda. Pois é, e como a Jo quer ver todo mundo lindo, ela fez, ela vai dar um super presente pra vocês, que vai só até o dia 30 de junho. Então quem quiser fazer, corra, não é, Jo? Até o dia 30 de junho. Você leva uma amiga junto para fazer a micropigmentação e ganha 50% de desconto. Tem melhor? Então, ó, as duas vão e uma ganha 50% de desconto. Ou divide o desconto com a amiga, cada pode uma ganha ser. 25%. Pode ser também. Também pode ser, né, Leva Jo? Uma amiga, a mãe. Só até o dia 30 de junho. Até o dia 30. Então, assim, ó, quem quiser refazer a sua sobrancelha, quiser corrigir aquela sobrancelha que já tá azul, verde, aquelas sobrancelhas horríveis, não é? Quem quiser fazer um formato novo de sobrancelha, vai lá na Jo, faz a sua micropigmentação, já leva a amiga, ou a mãe, ou a irmã, tira colo. E vai ganhar 50% de desconto. Quer dizer que viu no programa, né? Ah, é? Isso é muito importante. Isso é só muito importante. Só as clientes da Carmen sempre ganham. Até porque as minhas clientes, as minhas telespectadoras, têm um atendimento super especial, né, Jo? É verdade. Jo, super obrigada por hoje. Semana que vem ela volta. Mas não esqueçam, é só até o dia 30 de junho.